Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que vocês estejam bem com a graça de Deus. Espero que tenham tido um dia maravilhoso, produtivo. E espero também que tenham um bom final de semana, tá bem? Vem aqui já de cara, assim, dar os meus recadinhos, pedindo a você que ainda não assinou a ideia legislativa que está aí na descrição, tá? Assine, nos ajude a acabar com o IPVA. A ideia legislativa pede a extinção do IPVA e a limitação da alíquota de IPVA ao máximo de 2% em veículos zero quilômetro, tá? Pagaria-se uma vez só o imposto quando se comprasse o carro zero. Carros usados não pagariam mais o imposto ano a ano, porque é uma coisa que você está perdendo dinheiro, todo ano o carro desvaloriza, e você ainda tem que pagar o governo por isso, pelo seu esforço de trabalhar para ter um carro usado, e tem que pagar imposto ainda sobre isso. Eu acho isso errado. Então, se você não gosta também do IPVA, não acha certo, nos ajude. Precisamos de 20 mil assinaturas, tá? Então, nos ajude. Já passamos das 3 mil assinaturas e temos até abril para conseguir as 20 mil, para ir à comissão que levará ao plenário um projeto de lei baseado na ideia legislativa, tá bem? Além disso, peço a você que me siga aqui, ó, no Twitter, tá bem? @DanielBarros38, temos também Instagram, @ExpressoConservador. Temos o Parler, que vai voltar aí final de janeiro, começo de fevereiro. Temos lá também, @ExpressoConservador. Além disso, temos um canal do Telegram, já passamos de 4 mil inscritos. Entre também no canal do Telegram, lá nós postamos notícias o dia inteiro, tá bem? À noite também, assim, atualizações o tempo todo. Então, vocês vão estar sempre bem informados. Tudo que surge de novo, nós colocamos lá em primeira mão para vocês. Dória. É, infelizmente, o nome que a gente fala quando se refere ao governador de São Paulo. Ele que está acabando com o estado de São Paulo, está tendo uma missão aí e está tendo êxito nela em acabar com o estado, voltou todo o estado para a fase vermelha. Finais de semana, fase vermelha, só abrirão os serviços essenciais, tá? Dias úteis, a partir das 8, apenas serviços essenciais, das 8 da noite. Então, isso vai acabar com um restinho de fôlego que os comerciantes tinham. É um, assim, sabe, ultrajante você ver o que está acontecendo com o estado de São Paulo. Ter que aceitar, porque ele é o governador, e se você fala contra o governador, você pode sofrer punições. Eu arrisco aqui meu pescoço, sim, falando, trazendo as verdades para vocês. Ele colocou, eu vou colocar a notícia aqui na tela, está no Conexão Política, separei outras notícias para que vocês vejam, tá? Em diversas fontes. Não sou só eu que estou criticando. Não sou só eu que quero a abertura do estado. Tem mais gente, então vocês vão ver aí. Temos aqui, ó. Dória coloca todo o estado de São Paulo na fase vermelha durante a noite e finais de semana. Com as taxas de ocupação das unidades de terapia intensiva acima de 71% por causa do vírus chinês, o governo de São Paulo decidiu colocar todo o estado em quarentena aos finais de semana, feriados e no período noturno. Sempre às 20 nos dias úteis, após as 20 nos dias úteis, a medida passa a valer na segunda-feira 25. A quarentena deve durar pelo menos até 7 de fevereiro. Aos sábados, domingos e feriados e após as 20 nos dias úteis, só poderão funcionar os serviços considerados essenciais, áreas de logística, saúde, segurança e abastecimento. O restante das atividades econômicas, tal como comércio, terá que ser fechado nesses dias e horários. A quarentena já vale para o período de 25 de janeiro, aniversário da cidade de São Paulo. Essa foi a terceira reclassificação do Plano São Paulo, somente neste mês de janeiro. A primeira ocorreu no dia 8 de janeiro e a expectativa do governo era de que a próxima seria somente no dia 5 de fevereiro. No entanto, o governo acabou fazendo uma nova reclassificação
no plano na última sexta-feira, dia 15. Na última reclassificação, apenas a região de Marília havia ficado na fase 1 vermelha. Agora, com a nova alteração, o plano São Paulo, 7 regiões vão ficar na fase 1 vermelha e só poderão reabrir os serviços considerados essenciais. São elas: Marília, Presidente Prudente, Bauru, Sorocaba, Taubaté, Franca e Barretos. As demais regiões do estado, incluindo a Grande São Paulo e a capital paulista, vão ficar na fase 2 laranja. Na fase 2 laranja, academias, salões de beleza, restaurantes, cinemas, teatros, shoppings, concessionárias, escritórios e parques estaduais podem funcionar por 8 horas diárias, com atendimento presencial limitado a 40% e encerramento às 20h. O consumo local em bares está proibido nessa fase. Bares e restaurantes sofrerão muito. E é um dos setores que mais empregam. Logo, o número de desempregados vai subir e muito no estado de São Paulo. Dória deve comemorar. Afinal, ele é contra o emprego. As medidas que ele tomou até hoje visam apenas acabar com a economia de São Paulo. E nenhuma delas visou manter a economia, manter o estado funcionando. Nenhuma. Ele está interessado em acabar, tá certo? Acabar com a economia de São Paulo. Por que isso? Porque ele pode acusar o governo Bolsonaro. Ele pode chegar e dizer assim: olha, a culpa é do Bolsonaro. Nós estamos tendo desemprego por causa da economia do país. Que Bolsonaro que cuida. Bolsonaro não entende de economia. Mas quem está acabando com a economia de São Paulo não é Bolsonaro. Todas as medidas, vejam bem, todas as medidas do governo federal até o momento visaram preservar empregos e combater a pandemia. As de Dória visaram apenas acabar com os empregos. Essa história de que, olha, nós estamos cuidando para que a pandemia não mate mais pessoas, mentira. E eu vou mostrar para vocês o porquê é mentira. Tá aqui, ó. São Paulo fecha o último hospital de campanha para tratamento de Covid-19, publicado aqui, ó, em 25/9/2020. Em setembro, pouco antes da eleição, ele fez o quê? Olha, vamos fechar o último hospital de campanha. Está tudo sob controle. Quando disseram, olha, passada a eleição, e eu sou um dos que diziam, eles vão fechar tudo de novo, ele foi à TV, fez vídeos falando: mentira, isso é fake news, não haverá fechamento após a eleição, porque eu sou gestor. Tá aí. Ele mente e ele mesmo se desmente. Ele se entrega. Ele não é um gestor, ele é apenas um político que tem uma ambição na vida: ser presidente do Brasil. E para isso ele não está medindo esforços, tanto que outros governadores estão totalmente queimados com ele. Porque ele está indo com tanta sede ao pote que ele está tentando ofuscar outros governadores também, para que ele seja o candidato à presidência para concorrer com Bolsonaro. Ele nem aparece direito nas pesquisas. Se bem que pesquisa para mim é meio que balela, porque é muito fácil você manipular números. Então, essas pesquisas aí, eu não acredito nelas em nada. Porque eu já vi pesquisadores indo em lugares que ali é plena certeza que você vai ter um número esmagador de apoiadores da esquerda. Eles vão e fazem a pesquisa ali. Obviamente, vai dar um número discrepante. Você tem que fazer em lugares neutros, onde não há a possibilidade de você saber para que lado que a pessoa vai pender. Se para a direita ou para a esquerda. Se ela vai apoiar A ou B. Mas eles já vão direto nos pontos certos, que eles sabem onde é, e fazem a pesquisa lá. Logo parece, olha, a população ama João Dória. Se você for lá e fizer uma pesquisa com os amigos dele, o resultado vai ser positivo. Faça uma pesquisa em locais neutros. Peça melhor. Melhor ainda, não tem pesquisa melhor que essa. Peça para João Dória sair às ruas para testar a popularidade dele. Faça como Bolsonaro, vai nadar com os banhistas na praia.
Vamos ver a sua popularidade como que é. Faça inseguranças, já que você confia tanto na sua gestão. Vá sem seguranças. Você vai entender o porquê que a população detesta João Dória. Temos mais notícias aqui. Se ele fosse um bom gestor, ele manteria os hospitais. Por que ele manteria? Uma, na primeira fase, nessa primeira fase aí de quarentenas, que houve contaminações, tudo, usaram muito pouco. O Hospital do Ibirapuera, por exemplo, atendeu 3.189 pessoas apenas. Tá certo? 3.189 pessoas no período todo que ele ficou aberto. Nós tivemos fiscalização de deputados no hospital que foi montado onde a Bienal, agora esqueci, no Anhembi. Tivemos fiscalização. Hospital vazio. Jogado as moscas, sem os equipamentos necessários. Mas consumiu nosso dinheiro. Pessoas que passavam em frente todos os dias falavam: olha, mas está vazio lá. E os deputados foram verificar. E realmente estava. Estava largado as moscas. Apenas os funcionários. Por quê? Porque não era tão grave quanto eles estavam colocando que era. Mas se ele tivesse consciência, ele teria mantido. Fala: olha, pode haver aumento da contaminação, porque estamos reabrindo a economia. Isso mostra que ele não está interessado na economia. Ele está interessado em bater de frente com Bolsonaro. E isso é um fato. Jogou-se milhões de reais fora, pelo ralo, com hospitais de campanha, e foram muito pouco utilizados. Essa é a grande realidade. Mas vamos a mais notícias. Ele é um excelente gestor, certo? Tá aqui, ó. Casos de Covid no Brasil. Total de casos, 8.697.368 casos. Recuperados, 7.673.092. 214.147 mortes. São Paulo, 1.670.000 casos. É o maior número de casos do Brasil. Recuperados, 1.420.484. Mortos, 50.938. Se você colocar mortes por milhão, São Paulo vai ter cerca de 1.094, 1.095 mortes. Vai, vamos arredondar aí 1.100 mortes por milhão de habitantes. O Brasil tem 1.000. Logo, o Brasil está sendo melhor gerido que o estado de São Paulo. Proporcionalmente, é onde tem mais casos. Tudo bem, a população em São Paulo é maior? É. Mas olha o número de mortes, tá? 13.891 mortes apenas em Minas Gerais. 9.760 na Bahia. 6.000 mortes em Santa Catarina. 10.196 no Rio Grande do Sul. Todos têm menos morte por milhão que São Paulo. Eu vou mostrar para vocês. Ele perde apenas para alguns estados. Deixa eu só achar aqui onde está. Tá aqui, ó, a lista, morte por milhão. Rio de Janeiro, Amazonas, Distrito Federal, Espírito Santo, Mato Grosso, Roraima, Amapá, Sergipe. Tá aqui, ó, São Paulo, 1.094 mortes, tá certo? Por milhão de habitantes. Se ele fosse um país e está aqui, ele estaria à frente do Brasil, estaria à frente da Argentina, que é engraçado, funciona muito a quarentena, né? A Argentina está na quarentena mais longa e mais dura do mundo. E tem mais mortes por milhão que o Brasil. É a mais longa e mais dura do mundo. Tá certo? Mas está aqui. São Paulo estaria aqui, ó. Em 19º lugar. À frente da Suécia. Isso significa que São Paulo não está tão bem gerido quanto ele está dizendo. O quanto ele prega. Olha, eu sou o gestor. Estou gerindo muito bem o Estado. Mentira. Ele está acabando com o Estado. Mais notícias aqui, ó. 2
2,3 milhões perderam o emprego em São Paulo no segundo trimestre. A taxa cresceu de taxa de desocupados sem renda cresceu de 456 mil para 1,2 milhões de pessoas. Ele está gerindo bem? Não, não está. Conforme o governo federal foi investindo, foi, sabe, usando o auxílio emergencial para ajudar as pessoas, o governo federal foi cortando impostos, foi estimulando a indústria, abriu linhas de crédito, coisa que São Paulo não fez. Houve um crescimento, sim, da economia, mas no macro. Aqui em São Paulo, o pouco que cresceu é devido ao governo federal e não ao governador do estado. Não é o governo do estado que tem feito um bom trabalho. Não. Cresceu devido às políticas adotadas pelo governo federal. Principalmente o auxílio emergencial ajudou muito. Porque aumentou o consumo das pessoas. Aumentando o consumo tem que aumentar a produção. Hoje nós sofremos aí até com escassez de matéria-prima. Porque estão produzindo bastante. É interessante vocês analisarem esses números para ver que São Paulo está muito mal gerida. São Paulo, o estado de São Paulo está abandonado. O estado de São Paulo está jogado às traças na mão de um governador mesquinho, na mão de um governador egocêntrico e que quer usar o estado como trampolim para a realização do seu sonho. Tem mais notícias. Olha como ele é um bom gestor. Governo publica decreto que suspende gratuidade de transporte para o transporte público para idosos de 60 a 65 anos. Eles que não pagavam desde 2013 vão ter que pagar a condução agora. Vão ter que pagar metrô, ônibus. Todos sabem, pessoas nessa idade geralmente já estão aposentadas. Elas tem um salário limitado, muitas vezes não podem trabalhar porque já tem doenças, porque gastam com medicamentos e vão ter que pagar mais, pagar condução também. Governador do estado, ó, troféu joinha para você. Você está acabando com uma população vulnerável. Os de 60 a 65 anos que não sentiriam no bolso são justamente os que podem andar de carro. Esses não vão sentir o impacto. É quem precisa do transporte público que vai sentir, que é a população mais pobre. Ele não tem pensado nisso. Ele quer ser presidente. Quer ser presidente a todo custo. Tá aqui, ó, mais notícias. Hospital de campanha do Ibirapuera encerra atividades com 99% de aprovação. Que eu mostrei para vocês aqui, ó, também, ó, 3.189 pacientes. 3.189 pacientes atendidos em todo o período que ficou aberto. Mais notícias. São Paulo não reabrirá hospitais de campanha. Segundo ele, está com uma taxa de 71% de ocupação dos leitos de UTI. Ok, vamos acreditar. Se você está vendo que o número de contaminações está crescendo, obviamente o número de pessoas que vão precisar de leitos de UTI vai aumentar também. Por que que ele não vai reabrir os hospitais de campanha? Porque ele quer ver o caos. E aí acusar o governo Bolsonaro. Como aconteceu em Manaus recentemente. Houve o caos causado pelo governo local, pela prefeitura local, para acusar o governo Bolsonaro. E aí eles utilizam a imprensa para amplificar isso. É aquela história, conte uma mentira mil vezes e ela se torna uma verdade. É o que eles fazem. É o que eles fazem. Olha, mais notícias aqui sobre o nosso gestor que merece aplausos. Tá aqui, ó. Mais uma. Impacto da alta de ICMS sobre o pequeno produtor de leite, que é quem mais precisa, que trabalha mais e arrecada menos, é maior que a arrecadação. Ele revogou as revisões de benefícios fiscais que mudariam alíquotas para medicamentos genéricos, porque houve pressão das pessoas, energia elétrica rural, porque houve pressão do produtor rural com um tratoraço no estado todo, insumos agropecuários e produtos hortifruti granjeiros.
havia a expectativa no agronegócio de que leite, que o leite pasteurizado ainda mantivesse em isenção. Ele não, e é um dos alimentos básicos do brasileiro. Ele não deixou a isenção. Logo, ele passou a ser o imposto de 4,4%. Isso vai afetar o produtor. E muito. Muito deles vão estar empatando, vendendo e empatando. Para arrecadar o quê? 12 milhões ao ano. Ele está acabando com a vida de pessoas para arrecadar mais 12 milhões ao ano, porque ele diz que precisa de 8 bilhões para conter o rombo fiscal em São Paulo. O governo federal vai ajudar todos os estados. Por que não ajudaria São Paulo? Foi um acordo que fizeram, aprovaram lá na Câmara e no Senado. Mas ele está usando isso como desculpa para aumentar impostos, aumentar a arrecadação e acabar ainda mais, degradar ainda mais a economia de São Paulo. É isso que ele está fazendo. Gestor estaria fazendo o quê? Olha, nós precisamos trabalhar, vamos cuidar da população que está precisando, que está doente, e vamos, a população, a parte saudável, vai continuar trabalhando, vai continuar tendo uma vida normal, para poder manter esses que estão doentes. Não, aqui foi ao contrário. Ele parou todo mundo, parou a arrecadação, aí não tem dinheiro, aí fica pedindo dinheiro ao governo federal, acusa o governo de diversas coisas, toda vez que tem alguma polêmica, como essa aqui do aumento de impostos, ele faz o quê? Ele ataca o presidente, cria uma polêmica com o presidente. E aí chama a atenção para essa polêmica. E ele acaba se livrando das caquinhas que ele está fazendo aqui no estado de São Paulo. E isso precisa acabar. É por isso que eu venho falando. E não vou me calar, vou continuar falando o quanto for necessário. Esse cara precisa sair do governo do estado de São Paulo. Ou São Paulo vai acabar. São Paulo não aguenta mais 2 anos de João Dória, não. São Paulo vai se tornar um estado pequeno, vai se tornar um estado falido. Essa é a realidade. Por culpa exclusiva do nosso querido governador. Um grande abraço, que Deus abençoe a todos.